Olha, minha filha, não esquece que dá pra se divertir sem correr nenhum risco, tá? Por Mamãe! Favor. Mamãe, o quê? O que que é? Nós quase já fomos avós, Mamãe, você lembra? Glaucia. É. Glaucia, o que que você falou pra Pilar, hein? Só estou dando uns conselhos de mãe. Ah, de mãe e de preservativo, né? Papai! Olha só. Olha, Pilar, por favor, quero que entenda que é você quem tem que dar o exemplo nessas férias, tá? Ai, minha não, princesa. Não, não. Ai, chega. Ainda é muito pequenininha, por favor, filha. Se cuida bem, hein? E nada de... Ô, memória curta, hein? Toma, filha, leva essa torta pra vocês comerem na viagem, tá? Ai, mãe, e tem uma deliciosa de ovo cozido. Ai, divide com seus amigos, meu amor. Tá, tudo bem, filha. Se cuida em juízo. Ai, chega. O que você tá levando aí? O que tem? É só biquínis, né? Ai, papai. Ai, não, ai, papai. Coloca os biquínis e as cangas também, ela vai ficar linda. Vai. Vai, meu filho, vai. Ai, eu tô indo. Gente, liga pra gente um no ano novo, tá? Nós também te amamos, amo vocês filho. Muito. Um beijo. Tchau. A escola ficou vazia. É sim. A gente podia... Ah, Glaucia, a gente podia... Ai, Glaucia... Pita, posso sentar aqui? Ah, tá. Que foi? Que humor é esse? Ah, daqui que foi? Professora Alma Rey não vai poder vir conosco, teve um contratempo. Não, que isso? Ela encontra com a gente de tarde. Não. É que a minha mãe tem sempre que bagunçar tudo, sempre, caramba. É por isso, Roberta, que você vai ter que dar a ordem de saída, vai. Mas tudo bem. Tem que ficar limpinha, Alma Rey. Ai. Olha só, Alma. Me diz, o que é que está faltando que eu trago? Olha, eu acho que já está tudo aí, né? Não sei se está faltando alguma coisa. Tomara, porque está levando bagagem para viajar por todo mundo. É que nunca se sabe quando vai precisar das coisas, Hilda. Deixa, eu atendo. Não se preocupe. Esse casaco aqui é para... Isso, eu acho que isso. Tá faltando alguma coisa, Hilda. Alô? Ah, senhor Colucci, que prazer ouvi-lo. Quer falar com Alma, não é? Hilda, avisa que eu não estou. Diz que eu não estou, não estou. O senhor quer falar comigo, senhor Colucci? Eu não quero falar com ele. Por que não quer falar com esse pobre homem? Eu já disse que não quero nem ouvir a voz dele. Não quero saber nada dele, absolutamente nada. Ah, senhor Colucci, acontece que...
Essa moça aqui não quer falar com o senhor. Pode-se saber o que foi que o senhor fez, homem de Deus? Disse que é uma emergência. Fala. Que homem mais teimoso, meu Deus. É sério. O que quer agora, Colote? Calma, por favor. Tem que vir me buscar aqui. Obviamente que eu não vou buscá-lo. O que está pensando, hein? Que eu não tenho mais nada para fazer? Olha, se quiser eu suplico, mas por favor, venha. Olha, Colote, eu ainda tenho um concerto para dar e mil assuntos para resolver. Então para de perder tempo comigo, tá legal? Acontece que se não for a senhora, eu não tenho outra maneira de sair daqui. Essas mulheres não me deixam chamar uma ambulância para me levar para casa enquanto não vier algum familiar que se responsabilize por mim. Ah, não, mas deve ser por causa da sua idade avançada que não deixam você sair. Já está precisando de todos esses cuidados, esses mimos e precauções. Olha, em vez de ficar aí se queixando, aproveite, Colute ou Culote, como quiser que eu te chame. Eu prometo que não vou lhe incomodar nunca mais, mas me tire daqui, por favor. Eu não tenho meu celular aqui para chamar meu pessoal de confiança. Eu não tenho ninguém que possa me ajudar, só a senhora. Por favor, venha me buscar, Alma. Não sei, pode ser, quem sabe, quem sabe. Ainda está faltando eu fazer um show hoje à tarde e depois eu vou pro Vale Bravo para encontrar os meninos que estão de férias. E eu volto em 2 ou 3 dias. Mas na verdade eu não sei se vai dar tempo de passar aí antes. Senhora, eu só quero ir pra casa e descansar em paz, por favor. Nisso nós estamos de acordo, sabia? Eu também quero que descanse em paz. Só que pra sempre, ouviu? Entendeu? E agora mesmo, em vez de ficar me ligando a cada 2 minutos. Adeus, Colote! Alma, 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 não desligue. Minha alma quase foi pro céu. Bom, se não pode vir buscar o senhor, nós nos encarregaremos de fazer como se estivesse em sua casa. Ah, obrigado, obrigado. Bom, agora está na hora do seu banho. Hora de quê? É. Banho? Vai me dar banho? Vou. E não vai fazer mal para a digestão, Maria? Não. Não posso acreditar que seja tão dura com o pobre senhor Colute. Me diz, o que ganha tratando-o assim? Olha, Hilda, não defende ele não, por favor, porque ele merece isso e muito mais por se fazer de galã jogando tênis com qualquer perua que é 1000 anos mais nova do que ele. Mas esqueci isso. Lembre-se de que esse homem está machucado. Tira ele de lá, nem que seja para fazer uma obra de caridade, não seja má. Se o que quer é ir para casa, então leve-o logo. Afinal de contas, não o viu em situação tão comprometedora com essa tenista, ouviu? Bom, e se tivesse visto, o que é que tem? Afinal, vocês não são nada um do outro. Ou está interessada nele? Ai, óbvio que não, claro que não. Olha, para você ver que eu não tenho nada, nada contra ele, vou tentar buscá-lo. Obviamente que se eu tiver tempo, né? Porque eu quero estar hoje mesmo com a Roberta no Vacance Club. Também não vou dar ao Martinho o gostinho de ficar perto da minha filha sem que eu esteja vigiando ele. Não, claro. Mas tem que deixá-lo em paz. Não é nada saudável querer controlar todo mundo. Sinto muito. Mas enquanto puder, vou tratar de manter esse homem longe da minha menina. Tô indo, Hildinha. Vou acabar atrasando o show se ficar aqui discutindo bobagens. Nos vemos. Até já. Ela se interessa pelo Colute, claro que se interessa. Por isso se comporta assim com ele. Claro que se interessa.